Oi pessoal, hoje está começando mais um vídeo aqui no canal, solta a vinheta! E gente, no vídeo de hoje temos a Maria de novo. Oi gente, de novo. E hoje, né, já fizemos um vídeo, agora vamos fazer outro, né? Se não reparei a roupa, tá? Que é a mesma. E a gente vai fazer hoje slime. É, das comprinhas que a gente fez, ó. É, sim. E, gente, a minha cola que eu vou usar hoje é a transparente. E eu vou usar a branca e a Maria também. Vai usar a branca. E o ativador está aqui misturado, gente. É bórax e água boricada, tá? Bórax não, bicarbonato, Lu. Bicarbonato, bicarbonato. Já tá tudo aqui prontinho. Então, gente, vamos começar na mão na massa. Gente, eu vou botando primeiro a cola. A Vi tá colocando já a cola e eu vou colocar a minha também, gente. Vou pôr, já guardei a outra. Gente, eu vou usar esse tubinho todo, tá? Quanto você botou? Gente, é uma das melhores colas, que é da Acrylex. A transparente é da Acrylex, a minha. E também a branca... A branca das meninas é da Kit, que ela é muito boa também. Gente, ela já é bem consistente, tá? Ela é consistente, isso daí? É. E, gente, a gente comprou a de 1 kg da Kit. É só vocês entrar no outro vídeo de comprinha que vocês vão vai conseguir estar aqui ver. em cima nos carros. Alguém vai querer corante? Eu vou querer o azul. O azul? Eu vou também usar o azul. Gente, eu acho que já foi a cola toda, né? Que eu só tô já espremendo. Então, eu vou dar qual massinha? Azul. Então, toma, eu vou fazer com amarelo. Me dá aí. Ficar igual. O quê? Gente, eu não vou colocar eu vou cor botar nenhuma, corante tá? azul. Eu vou botar o glitter só. Gente, eu botei bem pouquinho, ó. Acho que não dá pra ver, não. Mas agora eu vou colocar o glitter, gente, é o glitter branco. Eu fiz a minha slime transparente e vou pôr um glitter branco, vamos ver. Gente, ó, ficou um amarelo. A gente abre com a boca, a gente bem abre clarinho. Tipo a gema de cima. E eu vou pôr tudo, tá, gente? Eu vou botar gente, só mais uma gota. Ficou bonitinho. E agora eu vou misturar. Gente, eu vou botar o glitter prata. Gente, tá ficando muito lindo a minha. A minha não tá com quase cor de nada, né, gente? O glitter não aparece por ser branco, só uma coisinha. Não vai aparecer pra vocês por ela ser transparente, tá? Então, agora eu vou pôr... Olha como é que tá. Eu vou pôr o negócio. Gente, esqueci o nome, o ativador. Então, vamos lá. O meu ativador está aqui, olha, gente. E eu vou pôr até dar consistência. Gente, meu ativador, ele tá aqui. Vitória, me presta. Oi? O azul. O azul? Pronto, gente. Agora não, o azul não, o dourado. Tá, cadê o dourado? Agora eu vou misturar, tá? Só um? Pode botar tudo? Pode. E, gente, vai botando até você pouquinho ver. A pouquinho, tá, gente? Pouquinho a pouquinho até dar consistência. Isso. Boa pra sua slime e que você achar que está bom, né? Eu tô indo aqui, olha, a minha já tá gente, pegando. ó, eu preciso mostrar pra vocês, eu botei glitter dourado. Ó. Eu não sei, gente, se vocês acharem que não tá dando certo, é por causa que você botou muito pouco Ativador, gente, é ativador, tá? Ativador. Então, a gente não tá dando muita ideia pra vocês, é porque a gente tá prestando atenção no ponto da nossa slime, tá? E olha, a minha já tá pegando consistência. Mas eu acho que ela ainda não tá com ainda não consistência botei. de pegar na mão. Agora eu vou botar uma boricada. Olha só. Gente, se vocês quiserem mais vídeo com a Maria, é só vocês botarem aí nos comentários, tá? Sim. Gente, mexe bem, tá? Agora eu botei até muito, não vou nem botar mais. A cola transparente demora um pouco. Eu botei quatro gotinhas. E a minha,
gente, é transparente e virou branco. Mas depois depois 7 dias. 5 dias assim ela vai pegando consistência. E ela Não, pegando pegando consistência consistência não. Não, ela pegando, ficando transparente. ficando transparente. E não tá adiantando nada, gente, por enquanto. Eu não sei, não sei. Tá pegando consistência? Ó, agora pegou. Gente, eu gosto muito da cola da Acrylex. Ela é uma cola muito boa pra fazer slime, na minha opinião. Ó, E a gente vai misturando muito, olha, gente, a minha tá aqui dentro. Ó, a minha já tá quase no ponto. E a minha só falta um pouquinho mais, gente. E eu não sei se eu vou botar massa de EVA, não sei. eu vou, agora eu fiquei muito. Também fiquei muito. Eu acho que então o polo transparente vai ficar bem assim, ó. Legal, se você quiser, tá. Você que sabe. Vai sumir quase transparente. Gente, demora muito. Demora. Na sua, com a sua demorou também, Gui? A de glitter? Não, tá muito rápido. Porque eu tô botando muito pouco pra não deixar ela dura. Gente, fazem aí com o pai de vocês. É muito divertido. E não gasta muito, gente. A gente gastou bem pouquinho, né, meninas? Sim. A Maria tá bem caladinha, porque ela quer, né, Maria? Gente, a Maria é meio tímida, tá? Também é a primeira vez, né, Maria? É a sua primeira vez no canal da gente, né? Mas você já fez vídeo no YouTube com alguém? Ah, só com a gente. Olha como ela fala baixinho, gente. Olha, gente. A minha já tá pegando, gente. Já tô Gente, botando a a mão. minha tá branca. A minha tá branca por quê? Porque Olha, gente. demora um pouquinho, tá? Mas é Por causa do bórax. transparente. E aí? E por causa do corante também, né? Que é branco que eu botei. Eu não sei se eu já boto a mão, gente, que eu tenho... Ó, tá grudando ainda, né? Ó. Gente, tá Olha a minha, grudando um gente, pouco ó. a minha ainda. Gente, a minha tá quase pronta. Eu vou Gente, botar ela agora na eu vou mesa. botar a mão já. Eu acho que a minha eu também já vou colocar. Gente, eu vou deixar ela um pouco grudenta, porque se você parar de mexer, ela vai ficando dura. Não, vou deixar. Gente, também já tô mexendo com a mão, tá? Olha, gente, tá muito mole ainda. Quer dizer, tá bastante mole. E eu não vou botar a outra mão, tá, gente? Tá aqui embaixo. Eu só vou botar uma só por enquanto, que eu tô mexendo com... botando o ativador com uma, tá? Gente, a minha ficou super boa. Aí você vai adicionando mais um pouco de bicarbonato. Gente, bicarbonato é baratinho também, tá? Sim. Gente, a minha já deu certo. A minha também, gente, olha, tô mexendo com a mão aqui. Mas tem que... Gente, cansa, mas com a mão cansa. Assim, ó, que nem eu tô fazendo, cansa. Gente, eu posso botar massa de EVA? Ué, pode. Gente, eu vou pedir... Não, deixa, as meninas não vai precisar... eu não vou pedir para as meninas não, porque eu já consigo. Aqui, Eu ó. ia pedir a ela, gente, a me ajudar a botar um pouquinho mais do coisa, mas não precisa que eu já consegui. Gente, ela fica maior quando você bota massa de EVA ou espuma. Gente... A gente já tava com Gente, ela saudade tá de ficando vocês. bolha. A Vitória é meia doida, tá, gente? Eu sou mesmo. Olha aqui. Mexe. Eu não vou poder mexer agora, tá, Bia? Mas depois a gente vai mostrar o resultado de todas elas, como ficou. Tudo na notinha. Então, Gente, gente, essa essa é foi a da minha. Vitória. Linda, né? Ela tá uma bolha.
Ela não tá fazendo muito barulho, mas ela tá super boa. Essa ficou a minha, que vai dar pra mostrar. Gente, ficou linda, mas ao longo do tempo que ela vai se mostrar. Estica, viu, Calma pra aí, ver. Maria, não fez barulho não. Estica pra ver. Olha, gente. Olha, esticando, gente, que linda. E essa foi a da Maria, amarela. Ó, ela também não faz. Deixa eu ver. Não faz muito barulho, não. Mas é linda, gente. Pô, tá gravando E mais esse foi o vídeo, né, gente? Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E tchau!